Fala galera do YouTube, hoje nesse vídeo aqui eu vou trocar o kit tensor dessa moto aqui da corrente de comando da Pop, que ela tá com barulho no motor. Esse kitzinho aqui, ó, tem que trocar aí dela, ó. Vou trocar aqui e vou mostrando pra vocês, ó. Kit tensor aí da corrente, tá fazendo barulho no motor estranho. Eu vou trocar ele pra ver se resolve, beleza? Fica com o vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal aí, valeu? É nóis. Vou deitar ela aqui e volto. Como eu tô sem um cavalete, que eu faço uns vídeos aqui pra vocês que eu vendi ele, eu vou ter que deitar ela aqui pra o óleo não derramar, que eu não vou trocar o óleo dela. Eu vou deitar ela, vou virar ela pra ali, daí eu vou começar a mexer aqui no motor dela. Beleza? Deixa eu deitar ela aqui, aí eu volto aqui com vocês. Pronto, já deitei a moto aqui, ó. Agora a gente vai ter que tirar aqui esse pezinho aqui, essa tampa do pilhão, essa tampa aqui também do volante aqui dela e essa tampa de cima, pra gente começar a mexer aqui. Vamos lá, vou tirar aqui e aí vou mostrando pra vocês. Pronto galera, desmontei aqui, ó. Tirei a tampa aqui, ó. Tem uma ferramenta que tira aqui, mas tira sem ela, mas eu tenho a ferramenta que eu vou tirar com a ferramenta. Daí tem que tirar esse parafuso aqui também, ó. Esse parafuso aqui que segura aqui a corrente, ó. Essa corrente aqui daí tá folgada. Tá, não sei se vai pegar aí a câmera, mas ela tá folgada, ela tá muito folgada essa corrente. Daí eu vou trocar o tensor. Beleza? Tá bronqueado e lá dentro, esse daqui do meio, ó. Tem um tensorzinho aqui no meio aqui, ó, que tá estragado. Daí eu vou trocar e eu vou ver se vai ser preciso trocar a corrente de comando dela. Se for preciso eu vou trocar também, beleza? Deixa eu continuar aqui a desmontagem. Vou tirar aqui também. Pronto, aqui ó, agora é só folgar aqui. Pronto, saiu. Pronto, saquei aqui agora, ó. E aí galera, como tá, ó? Aqui não presta não, ó. Estragou. Agora eu vou montando aqui, vou ver se vai prestar essa corrente. Esse parafuso aqui galera, ó, fica bem aqui, ó. Tem que tirar ele aqui, ó. Tá vendo aí? Segura isso aqui, ó. O parafuso aqui, ó. Tira ele. Saiu. Trocar esse reparozinho aqui também. Pesquisa alguma coisa aqui no motor. Isso. Aqui galera, eu vou botar essas duas aqui, ó. Mostrar aqui pra vocês a diferença aqui, ó. O tamanho que ela é, o tamanho que tá, ó. Ela gastou aqui, ó. Essa daqui. Aí eu vou botar logo essa daqui também, nova. Essa daqui eu não vou trocar não. Ainda dá pra rodar com ela ainda. Esse daqui fica bem aqui, galera, ó. Vou botar ele aqui. Vou montando aqui e vou gravando.
Aqui eu vou pôr aqui, galera, ó, tucho com a mola aqui, ó. Essa parte aqui, ó, fica aqui dentro, ó. Vou colocar aqui. Aí eu vou fazer a sangria, tem esse parafuso bem aqui, ó. Ele é pra sangrar. Sangrar o ar daqui. Tem vezes que ele pega sem sangrar, tem? Mas aí eu sangro toda vez isso daí, só pra confirmar mesmo que não vai ficar fazendo barulho. Vou acionar logo ele, eu vou botar um óleo aqui logo, ó. E vou apertando ele. Beleza? Vai apertando. Parece que travou já, né? Mas é bom eu dar uma sangrada aqui nele, entendeu? Pra ter certeza aqui, ó. Aí eu vou fazer como pra sangrar aqui, ó. Vou apertar aqui, ó, e vou folgar aqui, ó. Assim, ó. Folguei, ó. Agora eu vou abrir até sair um pouco de óleo aqui, ó. Vou apertando, ó. Agora eu vou fechar de novo. Ó, e vou bombar de novo. Agora eu vou apertar de novo, ó, e vou soltar aqui. Até sair um pouco de óleo. Saindo óleo, ó. Começou a sair óleo. Fechar. Aí, ó. Depois que eu fechar aqui, aí eu solto, entendeu? Travou já aqui, ó. Mas eu vou dar aí mais uma sangrada. Só pra... Segurou aqui, ó. Segurou com o dedo aqui, empurrando aqui, ó, pra cima, ó. Passando. Aí você folga aqui, ó. Pode sair pra cá, ó, pra baixo. Se tiver ar, aí vai sair logo. Começou a sair óleo, ó. Se eu sair, fecha. Saiu ar, não saiu nada. Depois que fechou, pronto. Aqui já travou, já. Já travou, galera. Entendeu, galera? Como é que eu faço? Enche de óleo aqui. Aí força aqui pra cima, aqui, ó. Aí abre esse daqui, ó. Os parafusinhos desse aqui, ó. Com isso aqui forçando pra cima, pra tiver ar e sair por aqui. Entendeu? Aí não pode soltar enquanto estiver aberto. Depois que fechar lá o 10 aqui, aí pode soltar aqui, entendeu? Travou hoje aqui. Beleza? Tem que trocar essa junta aqui, galera, ó. Essa junta aqui da tampa aqui, ó, que ela quebrou. Daí eu já trocar outra aqui, ó. Aí eu vou limpar aqui pra me trocar ela, beleza? Terminar o serviço.
Aí galera, nessa parte eu liguei a moto e ela tava com barulho, ainda continuou com barulho ainda. Não era o mesmo barulho, mas só um barulho parecido, entende? Barulho de corrente, né? Tava continuando o barulho dela. Aí eu achei meio estranho, eu fui ver o óleo dela. Aí não tinha óleo no motor, galera, dela. Daí eu tô completando o óleo dela nessa parte aí, ó. Não tinha nada de óleo no motor dela, galera. Eu não sei como esse motor dele não trancou, entendeu? Daí eu botei o óleo e melhorou, o barulho ficou normal. Se você não for inscrito no canal, deixa o like aí e se inscreve no canal, valeu?